Fala galera, mais um dia, mais um vídeo aqui com algumas ferramentas da Exark, que é uma marca das marcas que eu mais gosto. Sempre tem coisa legal aqui. Eles me mandaram este kit, que é simplesmente o kit 145 em um. É isso aí, meu amigo, 145, porque ele vem com 145 peças de chave em uma maletinha. Esse kit aqui é perfeito para quem mexe com eletrônica, que conserta iPhone, ou que está interessado em fazer isso. E ele tem absolutamente todas as chaves que você pode imaginar. Ele é tão completo que ele vem com um mapa da mina para te ajudar. Então ele vem com essa cartela aqui, que te mostra a posição de cada peça para você saber. Então, por exemplo, você está precisando aí de uma chavinha T7H, então ela tá aqui em cima para poder achar qual que é a chavinha certa, ou uma 1.5 estrela, né, que abre os iPhones, né? Então elas estão todas aqui. Você usa as chaves com essa base super bem feita, mas ela vem com algumas coisas a mais. Por exemplo, ela vem com esse adaptador, porque às vezes você precisa abrir alguma coisa que não dá para acessar reto, né? Então você usa esse adaptador para acessar as coisas fazendo curva. E tem outros itens também. Cara, tem de tudo aqui, ó. Tem isso aqui que é para poder tirar a tela do telefone quando você vai consertar. Tem esse de plástico também para te ajudar a abrir. Tem de tudo, cara. Tem aqui, ó, tem mais uns abridores ali. É muito completo, cara. Olha que maravilha. É muito completo, tem de tudo. Além disso, a galera da Exark mandou também essas serras osciladoras. Essa aqui, ela tem os dentes de serra japonesa. Olha que beleza. Tá dando para vocês verem aqui como é que o dente é organizado aqui. Muito legal, né? Ela vem com cinco para fazer cortes precisos, né? Cortes precisos. E também outra serrinha para osciladora de madeira aqui. Essa já com os dentes em arco. Também para cortes super limpos e precisos. Você vê que ela é super bem acabada, super bem feita. Mais essa dica para vocês dos meus amigos da Exark. O site da Exark é esse aqui. Aí tá até com promoção, cara. Aproveita que a hora é agora. exarctools.com. E eles têm de tudo, cara. É só ferramenta boa, só coisa legal. Fica mais essa dica que as osciladoras para metal aqui também tem. Mais essa dica então, Exark Tools. Valeu e segue o canal aí, dá seu like, ajuda o pai.